Juntar, conhecer, felicitar. Felicidade e uma vila. É tempo das manhãs que se dissipam em fins de tarde. É tempo de saborear o melhor da nossa casa, o Pinhal Novo. Chegou a hora de abrir a porta, abandonar a sala para explorar, amar e adorar. Porque é tempo de mexer, de sentir, tempo de pôr os olhos onde está o nosso coração. Este é o nosso canto, o nosso recanto. O nosso bocadinho de mundo. Esta é a nossa casa e vai continuar a ser, venha o que vier. O que nos une é e sempre será o Pinhal Novo, a nossa casa. Pinhal Novo, a nossa casa. Em breve, na ADN, Agência de Notícias.